Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Carlos, estou começando mais um vídeo diferenciado aqui pro canal, galera. E dessa vez não é o vídeo da nossa série, é um vídeo um pouco diferente aqui, né? Onde que eu vou mostrar algumas construções que cabem dentro de um chunk, tá ligado? Tem construções medieval, construções antigas e construções modernas, né? Como alguns prédios, né? E algumas casas, beleza? Então vou mostrar algumas construções que eu achei mais da hora, que eu queria construir lá no meu mapa. E se vocês gostou do mapa, galera, eu vou deixar o link para download aí na descrição, beleza? Então, eu vou mostrar a primeira construção que eu achei mais da hora, beleza? Então, galera, a primeira construção que eu achei mais da hora foi esse celeiro aqui, ó. Que é essencial pra um sítio, uma fazenda, tá ligado? Olha que da hora, velho. E é um celeiro pequeno, mas, tipo, quando você entra dentro, parece que é grande, tá ligado? Ao contrário, né? Quando você entra dentro é pequeno, mas quando você tá fora é grande. Olha que da hora, mano. Muito da hora. A única coisa que eu queria trocar mesmo é a madeira, tá ligado? Olha como você vê como que aqui, tipo, parece pequeno. Mas dá pra gente colocar alguns cavalos aqui, tá ligado? Algumas coisas, alguns feno. Bem da hora, vou aumentar aqui em cima aqui pra ver. Dá pra gente colocar alguma cerca aqui, dá pra gente fazer isso aqui no mapa nosso. E tipo, dar alguma modificada, tá ligado? Vai ficar bem da hora, mano. Tem essa terra aqui que modifica também, como fosse pisado bastante vezes. Olha como que ficou bem bonito, tem uma janelinha ali pra dar uma diferenciada, ó. Muito bonito mesmo. Então, galera, temos aqui uma estufa, galera. Muito da hora também essa estufa. Não tô conseguindo voar aqui, levantar voo. Olha que da hora essa estufa aqui, né, de vidro, bem da hora. Mostrar, dar uma volta aqui pra vocês verem. Bem facinho de construir, velho. Muito fácil mesmo. Vou aumentar aqui dentro. Tipo, dá pra gente farmar bastante plantas aqui, né? A gente planta essas coisas, assim. Dá pra gente fazer altas coisas aqui. Fazer uma dessas aqui lá no nosso mapa. Construindo o mapa de vocês, tá ligado? Muito bonito ficou, ó. Muito bem feita, tá ligado? Ficou perfeita essa estufa. Dá pra gente trocar a cor do vidro também, tá ligado? Ficou muito bonito, ó. O criador também colocou umas folhas aqui pra dar uma diferenciada também, tá ligado? Galera, olha esse leão aqui, mano. Dá pra gente construir lá no... No Egito, no Egito, dá pra gente construir isso aqui lá no deserto, mano. Junto com aquela pirâmide que tem lá, mano, do lado, mano. Vai ficar muito da hora. Imagina pegar aquela pirâmide que tem lá, galera, construir mais umas duas pirâmides. E do lado construir isso aqui, velho, vai ficar muito da hora, mano. Olha isso aqui também, dá pra gente construir isso aqui lá, velho. Lá no... Lá na Arábia Saudita, lá, alguma coisa assim. Olha como ficou da hora, mano, esse negócio. Ficou igualzinho, mano. Ficou muito da hora, mano. Tem até uns livrinhos ali, ó. Parece uma biblioteca isso aqui. Que é isso aqui? Tem aquele bloco lá do fim lá, sei lá do que. Muito da hora, vamos subir lá em cima pra ver o que tem aqui em cima. O cara não mobiliou nada, essas coisas, só ele só colocou uns blocos aqui, tá ligado? Muito da hora, velho. Galera, olha isso aqui que bonito, galera, cheio de florzinha, tá ligado? Muito da hora, como se fosse um castelinho, né? Dá pra gente fazer isso aqui. Deixa eu ver o que é isso aqui. Como se fosse um templo, alguma coisa assim do tipo. Não é nem castelo, galera, isso aqui é como se fosse um templo, né? Bem bonito mesmo. Dá pra gente fazer isso aqui pra deixar de enfeite, assim, né? Em alguma série aí, alguma coisa assim do tipo, tá ligado? Muito bonito mesmo. Vamos ver pra outra próxima. Nossa, que da hora que eu tô pensando. Colocar um monte de galinha aqui, velho. Galera, olha essa aqui que da hora, mano. O negócio da galinha. Dá pra gente colocar várias galinhas aqui junto com aquela textura que eu tenho, galera. Vai ficar muito da hora, mano. Porque as galinhas vêm aqui, entram aqui dentro, chocam os ovos dela aqui, tá ligado? Vai ficar muito da hora, mano. Olha só. A galinha ficou até que da hora. Ficou bem bonito a galinha. Olha que bonitinho o rabinho. Quase que quebra o rabinho dela. Ela ficou muito da hora, mano. Olha só, cara. Dando uma volta aqui. A foto que... Pra ficar bonito mesmo, tem que ter essa terra aqui, mano. Como que é o nome dela? A Corsais. Muito da hora, velho. Então, galera, tem essa aqui também que parece um barzinho, galera. Aqueles barzinhos de Far West, tá ligado? Aquela cidade antiga, tá ligado? Muito bonito ficou, ó. Como vocês podem ver, ó. As tendas aqui. Muito da hora, velho. E... Parece que é um barzinho mesmo, dá pra colocar umas mesinhas aqui, fazer tipo um restaurante também. Pô, ficou legal essa construções aqui. Tem lá dentro também, deixa eu mostrar lá dentro lá. Tipo, não tá mobiliada, né, porque se fosse pra mobiliar também o mapa ia demorar pra sair, eu acho. Mas tipo, o cara só fez mesmo pra gente coisar, construir e pegar a referência, tá ligado? Trocar alguns blocos e pegar a referência e construir no nosso mapa, velho. Mano, isso aqui parece mesmo um barzinho de faroeste, cara, na moral. Olha isso. Ficou muito bonito mesmo. Bonito mesmo esse negocinho aqui, essa tenda aqui, tá ligado? Muito top, mano. Galera, tem isso aqui também, velho, que dá pra gente construir no riozinho, tá ligado? No mar, pra gente pescar, velho. Ficou muito da hora. O cara colocou o bloco invisível aqui, tá ligado? Pra água não escorrer. Ó, dá pra gente subir aqui em cima pra entrar, ó. É bem espaçozinho que dá pra gente até morar aqui dentro, tá ligado? Mas dá pra gente colocar uns baús lá, ó, e colocar os peixes que a gente pesca, tá ligado? A gente vai jogando a varinha assim, ó.
Eu acabei quebrando aqui o bagulho. E dá pra gente pescar, velho. Ficou bem bonito, mano. Olha só. Da hora, velho. Galera, olha essa caveira aqui que da hora, mano. A caveira ficou muito da hora, mano. Isso aqui é como se fosse... sei lá, alguma coisa de terror, tá ligado? Então uns blocos com musgo ali, umas flores. Vamos tentar entrar ali dentro ali. Olha, que da hora, mano. Aqui dentro. Dá pra gente fazer alguma coisa aqui de colocar... sei lá, mano. Vai da criatividade de vocês aí, tá ligado? Olha o que tem aqui em cima. Tem nada aqui em cima. Muito da hora, galera. Olha pra vocês aí. Vou dar uma volta aqui pra vocês. A caverna ficou muito da hora, mano. Tem a entradinha ali, isso meio que macabra, tá ligado? Tem esse tempo aqui, galera, também de gelo, galera. Dá pra gente fazer isso aqui lá no bioma de gelo, mano. Vai ficar muito da hora, velho. Se a gente tivesse um bioma de gelo perto de casa, né? Dá pra gente mobiliar também do jeito que a gente quiser, tá ligado? Aí vai da criatividade de vocês, como eu falei, velho. Galera, tem muita construção isso da hora, velho. Que não vai caber num vídeo, senão o vídeo vai ficar muito gigante, tá ligado? Esse aqui é um vídeo bem curtinho mesmo, tá ligado? Eu vou mostrar as construções que eu mais gostei, tá ligado? Galera, que bonito esse negócio aqui, galera. Tem esse negócio lá de faroeste também. Tem esse carrinho lá de... onde o boi vai puxando, se os cavalos vai puxando, tá ligado? Não sei se vocês estão entendendo. Vamos ver o que tem aqui dentro. Tem nada, né? Muito da hora, muito bonito ficou, velho. Aqui tem uma casinha de lã aqui também. Acho que não tem nada. Não tem nada mesmo. Mas ficou muito da hora. Que eu coloquei? Achei que era redstone que eu tinha colocado. Tem até o trilhozinho onde o carro tá passando, o carrinho, né? Ficou muito bonito mesmo. Dá pra construir isso aqui lá, pra enfeitar, né? Galera, olha essa biblioteca aqui, mano. Que parece que é do deserto, mano. Muito da hora, velho. Olha isso. Vou dar uma volta pra vocês verem meio melhor. Aqui atrás não tem nada, velho. Tem aqui a sacadinha pra nós, né? Da hora. Muito bonito, galera. Galera, tem esse templo aqui também, ó. Muito bonito esse templo. Dá pra gente construir em vários lugares, tá ligado? Dá pra gente construir isso aqui no parque, mudar a cor do vidro, mudar a cor dos blocos, tá ligado? Vai ficar muito da hora, mano. Daqui a pouco vocês podem entrar no mapa 6, fazer isso aqui, voltar nesse mapa aqui, contar quantos blocos tem certinho, que vai sair certinho do jeito que tá aqui no mapa, velho. Ó, tem até o foguetinho ali, que agora que eu tô vendo, mano. O foguetinho que da hora, mano. Você entra nele aqui, ó, pela escadinha. Não tem nada, só tem mesmo... um 3x3 aqui, velho. Ó o cemitério, que eu não mostrei pra vocês o cemitério. Ficou bem bonito ainda, ó, o cemitério. Tem até uma caveira aqui, um crânio, tá ligado? Esse aqui, ó, catatumba aqui, galera. Ó a catatumba, ficou bem da hora, velho. Fiquei preso aqui. Ficou bem da hora o cemitério, galera. Onde nossos entes queridos morreram e foram sepultados. Ó as florzinhas. Então, galera, o vídeo foi isso aí, velho. Eu só mostrei algumas construções que eu achei bem da hora, velho. Tem construções modernas, medievais e antigas, né? E tem até esse farol aqui que eu achei da hora também, que eu esqueci de mostrar. Tô rodeando ele aqui. Então é isso aí, galera. Se vocês quiserem baixar esse mapa, eu vou deixar aí na descrição do vídeo, beleza? E deixe seu like aí, velho, pra tá ajudando o meu canal. E se inscreve no canal se você não for inscrito, beleza? Então, eu vou ficando por aqui, galera. Um grande abraço e falou!